La siguiente presentación es resultado de la investigación de doctorado en curso en la Facultad de Arquitectura de la Universidad de Oporto, Portugal. El objetivo de la investigación es el estudio del patrimonio lino-lógico formado por un conjunto de hazañas implantadas a lo largo del río Ave. Las hazañas del Ave se localizan en el noroeste de Portugal, entre las regiones de Duero y Minho. El curso del río tiene cerca de 100 kilómetros de longitud y abarca 7 municipios en el total. Se encuentra entre dos núcleos urbanos importantes, la ciudad de Oporto. Seria aqui, creio que seja aqui, e Braga, em El Norte. El Rio Ave tem 100 km de longitude e a área de estudo conta com 84 hazañas identificadas em esta área de Bajo Ave e 130 hazañas em total del curso e 770 em la cuenca del Ave. El estado de conservación de las hazañas es preocupante. Con la industrialización del sector de la molienda, las hazañas del Ave entraron en un proceso de crisis generalizada. Sin embargo, en Portugal, los molineros mantuvieron su actividad hasta la década de 1980 sobre la base de una economía local. A finales del siglo XX, las hazañas del Ave se encontraban todas desactivadas y actualmente el estado de conservación es mayoritariamente ruino. Ante el estado de conservación de las hazañas, uno de los mayores desafíos fue realizar los levantamientos arquitectónicos. Algunos casos se encontraban cubiertos de vegetación a decenas de años. Fue necesario envolver propietarios, pedanías y municipios para reunir medios que permitieran la limpieza de los edificios. Solo después fue posible realizar dibujos de levantamiento. Aquí estoy yo, dentro de la hazaña que ha sido limpia y mi novia. Es un dibujo de levantamiento. Um dibujo técnico do levantamento do estado atual, à la direita, à la esquerda, perdão, e à la direita, a reconstituição arquitetónica da hazaña que vimos coberta de vegetação. Outros casos, a hazaña da Azorara, em el município de Vila do Conde. Em planta, é o estado atual e a reconstituição arquitectónica. As várias plantas, os alzados, é o sistema molinológico del Rio Ave. Este persistente trabalho ao largo do rio nos ha permitido perceber que não estamos ante um património que se encerra ao redor do edifício. Devido às suas características de implantação ao largo do rio, as hazañas del Ave não devem ser consideradas como edifícios aislados, sim como um sistema territorial interconectado que se relaciona entre si ao largo da água. A composição de los núcleos molinológicos. Os núcleos apresentam particularidades enquanto sua composição e organização espacial.
variam de acordo às características geomorfológicas do lugar, à capacidade económica do proprietário, à produtividade da assenha ou, incluso, sua proximidade ou alejamento em relação a centros urbanos. É um núcleo, não é solo formado por las assenhas e loa sude. São formados por um conjunto de construções que existem para complementar a vida do molineiro e a atividade da assenha. Alguns núcleos dispõem também de um molino de vento ou incluso um molino de inverno. Ambos casos existem para subsanar a ausência de atividade quando as crescidas impedem o correto funcionamento das assenhas. Aqui temos a assenha de Sabariz, a assenha del Rio, a assenha del Campo, el Açude, el Puente Medieval, el Molino de Invierno, aqui, a vivenda del Molineiro e el Molino de Viento. Caracterização arquitetónica e construtiva. As características arquitetónicas e construtivas das assenhas da ave são resultado de dois factores, a função e o contacto com a água. A função das assenhas é albergar e proteger um dispositivo mecânico acionado por la energia da água. O contacto permanente com a água implicou uma variedade morfológica em los edifícios para adaptar-se ao rio e resistir à velocidade e impacto da água. Se o lugar de implantação de la assenha está exposto à la corrente, o edifício apresenta uma arquitetura hidrodinâmica caracterizada por la introdução de variantes construtivas pouco habituais em edifícios, onde destacamos el tarramar, aqui, la fachada contrafuerte, aqui e aqui, e la cola de la assenha, aqui, aqui e aqui. Uma perspectiva para o seu uso futuro. El pan verdadeiramente tradicional. El pan é um alimento ancestral enraizado em las diversas culturas de nossa civilização há milhas de anos. Com a industrialização de la molienda, el pan passou a ser produzido em massa e las receitas tradicionais se modificaram em função do aumento de la produtividade. La receita tradicional de pan se realiza solo com três ingredientes: harina, água e sal. Sem embargo, el pan actual se produz com dezenas de ingredientes, em particular conservantes, emulsionantes e glúten, que originam intolerâncias alimentares em los consumidores. Temos que ser conscientes do seguinte: não há pan tradicional sem molenda tradicional. A desaparição de los molinos tradicionais significa a desaparição do pan tradicional. À la vista destes supostos, a sociedade atual ha reaccionado. Aqui temos uma panaderia em Suécia que tem um molino de muelas de pedra para fazer sua harina tradicional. O molino, curiosamente, é produzido por uma empresa austríaca que o comercializa. Em Portugal, em el centro da cidade de Lisboa, começam a emergir pequenas panaderias gestionadas por jovens empreendedores que comercializam pan genuinamente tradicional. O objetivo é
oferecer um produto mais saudável, nutritivo e 100% nacional. É o caso da panaderia Gleba. Dedica sua atividade à produção de pão verdadeiramente tradicional. Devido à ausência de molinos tradicionais em atividade, o panadeiro Diogo Amorim, que vemos aqui na imagem, teve que construir seu próprio molino com moelas de pedra para produzir harina artesanal para fazer seu pão. Creio que em Espanha se passa o mesmo. Aqui em Maiorca, em Palma, há visitado uma tienda, que é Veritas, que tem pão produzido com harina tradicional e se vende a 12 euros o quilo. A microprodução de eletricidade é outro uso. Em los últimos anos, diversos países em Europa desenvolveram investigações sobre microturbinas ecológicas para sua instalação em haciendas, aproveitando a infraestrutura hidráulica existente. Em la Alemanha, em la el Reino Unido e em França. Três exemplos. Em nossa área de estudo, em El Rio Ave, decidimos simular uma hipótese de instalação de uma microturbina ecológica. Consultamos uma empresa francesa para estimar a produtividade energética que generava a instalação de uma nova roda hidráulica, ocupando o lugar onde existiu a antiga roda que acionava o dispositivo de molienda. A produção energética estimada foi de 75 kW, que permitiria prover energia a 10 viviendas familiares. Este dado é de especial importância porque poderá representar um cambio de paradigma para o património molinológico. Desta maneira, a senha abandonada poderia ser explotada de novo por los proprietários, abastecendo com energia renovável la comunidade local, uma aldeia, uma escola ou incluso um puente ou carretel. Conclusão: el pan e la microprodução de eletricidade são o futuro deste património. El reto é, por um lado, interconectar las panaderias que procuram harina tradicional com los molinos reabilitados e, por outro, desenvolver sistemas de microprodução de eletricidade mais econômicos e com reduzido impacto para o edifício patrimonial.